Bom, falei para os meninos aqui do Ouça, desse programa tão gostoso, que eu ia fazer a minha seleção de músicas para dia de chuva. E, na verdade, quando eu quero uma música que eu gosto, são essas seleções que eu faço. Separei umas, ó. Fiz uma viagem muito legal para Paris e uma música que sempre estava nas nossas viagens foi com a Lorde Royal. Uma música que eu gosto muito, mas gosto pra todos os momentos, mas dia de chuva também é muito legal. É do grupo Imagine Dragons, a Demon. Ai, uma música, ó, essa é das antigas, hein, que eu gosto bastante. Eu acho que é marcante, pelo menos na minha vida, acho que de muita gente também. É A Lista, de Oswaldo Montenegro. Gosto muito. Quantos você já não encontra mais? Faço uma lista dos sonhos que tinha. Quantos você desistiu de sonhar? Quantos amores jurados pra sempre? Outra música ainda no tema música nacional é do Titãs, Epitáfio. Eu acho que essa é uma música que marca vários momentos da vida de muita gente. Na minha não foi diferente. O acaso vai animar, porque dia de chuva também tem que ter animação, né? Eu sempre coloco Cher, eu adoro a Cher. E a minha música predileta da Cher é Believe.